Olá a todos do Movimento Docente Internacional 2021. Eu sou o Paulo Eugênio, a minha orientadora é a professora doutora Eda Cury, e eu venho aqui para apresentar o nosso trabalho para vocês, o Currículo de Matemática do Ensino Fundamental Anos Finais do Estado de São Paulo, com foco no pensamento algébrico. Para começar, eu faço uma pequena audiodescrição aqui para vocês. Eu estou usando uma camisa azul clara, eu tenho 1,74 m, eu tenho rosto fino. Uso barba, um pouco de calvície, o nariz comprido, e aqui ao meu fundo eu tenho uma parede branca, e ao meu lado aqui eu tenho uma palmeira Rafis, uma planta. Nossa justificativa de pesquisa ocorre desde do início dos anos 2000, quando começo na carreira docente, com a formação, a licenciatura de matemática, e hoje com a oportunidade da pesquisa com o doutorado, se justifica pelo encantamento da pesquisa, o sentimento de satisfação de ser professor, a busca de análise pelo currículo de matemática e da BNCC e também o entendimento do ensino e aprendizado de álgebra no ensino fundamental. Os nossos objetivos de pesquisas estão voltados para analisar a proposta do desenvolvimento do pensamento algébrico nos anos finais do ensino fundamental, buscar a presença da álgebra no currículo de matemática do Estado de São Paulo e sua relação com a BNCC, e abordar as competências do pensamento algébrico em pesquisas da área. Em nossa fundamentação, apresentamos Sacristã 2000, que aponta que o entendimento do currículo ocorre através da viabilização de alguns pressupostos. Apresentamos também IOM 2014, que relata que não há atualmente componente educacional mais importante do que o currículo, para que possamos entender o que os alunos deveriam sair da escola sabendo, e Januário e Furlan 2014, que relatam que a concretização dos conteúdos a serem desenvolvidos e o significado do currículo para o docente se dá a partir da transformação que dá aos recursos didáticos que ele dispõe. Nossa metodologia de pesquisa é de caráter qualitativo. Nós realizamos o um levantamento de indicadores para o ensino de álgebra e o desenvolvimento do pensamento algébrico. Realizamos também o um mapeamento de pesquisas publicadas na CAPES de 97 até 2021, abordando o ensino de álgebra e o pensamento algébrico, e o levantamento dos indicadores dessas pesquisas sobre o embasamento das premissas da BNCC. Homologado em 2019, o currículo paulista está presente em mais de 600 municípios, atendendo mais de 3 milhões e 500 mil alunos em mais de 5 mil escolas, e possui 2 milhões de alunos matriculados nos anos iniciais e anos finais do ensino básico, e esse documento aborda, abre aspas, define e explica a todos os profissionais da educação que atuam no Estado as competências e as habilidades essenciais para o desenvolvimento cognitivo, social e emocional dos estudantes paulistas, com a sua formação integral na perspectiva do desenvolvimento humano. Fecha aspas. A álgebra é uma unidade temática do currículo paulista e ela vem apresentada por ano, os seus objetos de conhecimento e suas habilidades. Em nosso mapeamento de tese e dissertações sobre o pensamento algébrico no ensino fundamental de 97 até 2021, nós obtivemos 140 pesquisas divididas em dois grupos. O grupo 1 do pensamento algébrico, nós encontramos 91 trabalhos, e no grupo 2, com indicação do currículo e a BNCC, 49 trabalhos. Em nossas considerações finais, acreditamos que as dificuldades que se apresentam no processo de ensino-aprendizagem de álgebra e quando seus conceitos devem ser inseridos nas aulas de matemática para ativação do pensamento algébrico estão cada vez mais sendo abordados em pesquisas, cada vez sendo mais abordado em livros e capítulos de livros. E o nosso trabalho também segue essa proposta de proporcionar maior interpretação para o ensino e aprendizagem de álgebra no ensino fundamental em específico dos anos finais. E que
As expressões do pensamento algébrico não se dão apenas no formalismo, na manifestação do aprendizado por fórmulas. Se ocorrem também dentro da sala de aula, pela manifestação das narrativas dos alunos. No momento que o aluno está construindo o pensamento algébrico, no momento que o aluno está praticando uma atividade algébrica, essas narrativas podem simplesmente serem observadas pelos professores e assim identificado o pensamento algébrico e o aprendizado de álgebra em sala de aula. Para finalizar, nos apresentamos um pouco das nossas referências com autores que tratam do ensino da álgebra, do pensamento algébrico, da Base Nacional Comum Curricular, do Currículo Paulista 2019. Deixamos aqui o nosso agradecimento a todos pelo prestígio do nosso trabalho, pela nossa apresentação. Nosso muito obrigado.